Deixa o peso, fica muito desbalanceado, cara. Que batalha que vai dar aqui hoje, hein? É isso aí, mano. Slash Joker com o Kip contra esse cara aqui. Vamos fazer o seguinte, toda vez que a gente tiver um Double Burst a partir de agora aqui no canal, pra você que assistiu até aqui, a gente vai inverter os combos, tá bom? Então pra você que assistiu até aqui, você vai estar sabendo disso. Isso vale em todas as batalhas de agora em diante, essa vai ser a nova regra do CBA Gameplay. Toda vez que a gente tiver um Double Burst, a gente troca, e aí a gente troca os combos e vê como é que vai ficar. Então, nesse caso, o nosso amigo Double Zero vai aqui pro Slash Walker, pro Slash Joker, e o Dimension também. Vamos ver como é que vai ficar isso aí. Olha só. Uou, vamos ver o Choseaclis com um Keeper. Go. Go. Olha o Slash Joker, mano, com o Dimension. Uou, rápido, hein? Ghost. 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 Bom.
Double Burst. O que, que a gente faz? A gente inverte novamente. Vamos lá. Tido, vamos finalizar. Cara, eu sei que agora em diante, aqui no CPA Gameplay, pelo menos eu vou querer e torcer muito pra ter Double Bursts, mano. E você, vai querer? Fala aí pra mim nos comentários o que, que você achou dessa nova regrinha básica aqui no CPA Gameplay. Um grande abraço. Bom, isso valeu porque alguém aí no comentário comentou que gostaria muito que a gente invertesse os combos assim antes de terminar uma batalha pra gente ver como é que surgiria. E surgiu através de um dos inscritos essa ideia aqui dessa regra, tá bom? Só pra vocês comentarem. Para vocês saberem, tá bom? Um grande abraço, não esquece de me seguir nas redes sociais, eu sempre posto fotos lá da thumbnail que vai no dia seguinte. Um grande abraço, fique em paz, valeu, falou, foi, tchau!